Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Júnior. E eu sou a Luana. E esse é o nosso canal Jounin React. Galera, vamos reagir aqui hoje a Tiringa, como vocês já viram no título. Vai ser um react 2 em 1 do Tiringa, a gente vai matar logo dois vídeos de uma vez pra não ficar acumulando muito. E o primeiro é, Tiringa pegou num pau melado de bosta. Vamos ver como é que isso aqui tá. Ajuda a gente, agora é o seguinte, Tiringa. Eu tenho uma outra situação pra falar com você. A respeito de quê? A respeito de uma pessoa aí que você anda falando dele por aí. Eu? Sim. Eu ando falando? Anda. Falando? Ele inclusive mandou um vídeo. Ah, caralho, mandaram um vídeo, esse vídeo chegou a mim, não foi diretamente dele. Foi uma outra pessoa que viu aquele vídeo e mandou pra mim, falando pra eu tomar cuidado, inclusive alertar você, que o cara inclusive já veio aqui, já tirou foto de todos os pontos da chácara. Inclusive tirou foto de lá de onde você faz suas compras, lá no supermercado Melo, em Serra Talhada, onde você faz suas compras. Inclusive ele falando onde você compra seu fumo preto que você masca o dia todo. Só que nesse caso ele se equivocou, que você não fuma mais, mas continua fazendo compras lá. Na época, foi aquela época anterior lá que você falou dele e continuou falando mal dele. Eu vou te mostrar. Vai xingar falando? Você. Não. Tu não fala. Eu lhe digo a você, ó. Então já sei que ele tá com trairagem. Tá com trairagem? Tá com trairagem. Me diga a você, ele, se ele tá se sentindo maltratado, ele vem aqui, porque tem uma coisa. Se eu falei alguma coisa, eu sou muito mais pra corresponder. Mas eu tô sabendo que eu não falei. Então você assume? Assume. Então segura aqui pra mim que eu vou te mostrar. Não, segura não. Segurar não, vai dar merda. Então não segura não, deixa aqui. O Charlie já testou. Vai dar merda, né? E essa faca é a faca do sorteio. Já pensou? Tacar a faca do sorteio no chão. Vem cá que eu vou te mostrar um negócio aqui. Você tá falando que é homem pra assumir, né? Não, sou. Ah, pois presta atenção nisso aqui. Calma aí. Ó. Você, eu acho que sentiu saudade de mim, não foi? Ah, aquele cara sentiu lá. Eu lembro dele. Como que você comenta no nome dos outros vagabundos de vídeo, todo o filmagem sua, você tava colocando aquilo. Eu peguei tudo de cá, rapaz. Como é que você faz um papel desse? Falar que minha gaia não passa debaixo do pé de pau, senão topa lá em cima. Você naquela canoa navegando, vem sem vergonha. Rapaz, eu vou te falar uma coisa. Tô com um aparelho aqui, do tempo da infância de meu avô, viu? Sabe pra que é isso aqui? Arrancar esse bigode. Fez, sem vergonha, você tem esse dedo seu. Porra, pra todo, viu? Pra todo. E tem outra coisa, vagabundo. Vagabundo. Você fala embaixo, viu? Piseu pra você. Fala embaixo. Vem, sem vergonha. Vou chamar Major Ricardo pra você, então. Vagabundo, que eu sei que você morre de medo, caga. Caga as pernas todas com medo de Major Ricardo, sem vergonha. Quer dar uma de macho? Tem medo de plantar, tem medo de tudo, rapaz. Você é um mentiroso. Ninguém tá acreditando nessa vida. Já tá vendo a reação do Tiringa agora. Todo mundo sabe. E tem outra coisa também. Eu tô no seu encalço. Já botei pessoa pra sondar. Você tá vendo isso aqui? Você tá reconhecendo. Aonde é esse local aqui? Aonde é? Será onde é que é isso aqui? Você tá vendo? Aqui, ó. Tem gente no seu encalço. Tem outra também. Você reconhece esse mercado aqui? Aqui é onde você faz rancho sem vergonha. Aonde você compra seu fumo velho preto. O fumo preto que você masca o dia inteiro e fuma. Véi safado. E tem outra também. Que eu contratei pra sondar o senhor. Tá aqui, véi bandido. Chega pra cá, senhor. Ximaria. Tirinho. Véi vagabundo. Uma coisa eu vou lhe dar um recado a você. Se anda à noite. Porque o sol pode te queimar no outro dia, entendeu? Vagabundo. E você se prepara que eu tô chegando, viu? Apruma seu corpo, sem vergonha. Ah, cara. Vem cá. Esse cara, eu tô sabendo que é esse filho da puta. Lembrou também. Esse aí é o corno de Tainara. Lembrou, né? Mano? Caramba, velho. É o corno do mar de Tainara? É ele. Não é ele? Ele tá assustado. É ele mesmo. E esse caba safado, eu disse, foi aí pra saber mesmo que ele é muito é corno. Você veio o quanto corno, né? Vem dizer vovô. Que corno é que negócio, mano? Só anda a parede. Ele já arranjou outra parede. Arranjou outra parede. Corno pra mim, igualmente a ele.
Como, fila da puta? Tem uma coisa, as gaias dele ainda tá entrando na casa. Ainda tá entrando na casa, não sei nem por quê. Porque tem uma coisa, o chifre dela é muito grande. Agora, vem corno. Essa foto que tu tá com ela vem lá corno. Aí, tu faz o seguinte, vem pra cara... você que sai minha medonta, vem pela da puta pra quê? Vem pra aqui na hora que você quiser, que eu quero mostrar tu como é que eu vou fazer. Eu vou pra um bloco tão grande, tu morra assim, tão grande, que tu vai bater no outro. E se não morrer, é porque morrer em pé. Viu? Morrer em pé. É se bravo, não ganhar, é porque morrer em pé. Fila da puta, filho de rapariga. Tu sabe quem é? Calma, safado. É teu pai, fila da puta, filho de rapariga. Vem pra quem, fila da puta? Ah, não, vem quando eu te mostrar. E tem uma coisa, tu se liga, viu? Falando. Tu se liga. Que do jeito que a Stariana tá andando, sem ter a se apoiar, que os pau tá tudo, os pau de ovo tá tudo acabado, cuidado que ela vai se arranjar dentro desse chifre teu aí, viu? E vai praticar a cidade. Corno, fila da puta. Junto com esse outro, fila da puta aí, esse outro tiringa, corno aí. Tiringa, vou... É corno esse fila da puta. Ei. Poxa, tem... é o quê? Ei. Ei, com cano, né, mãe? Esse... Eu vou até pra cima desse filho de rapariga, mas... Ele fica uma hora xingando a pessoa. Ei, calma, ei. Fila da puta. Ei, tenha calma. Calma, não. Os caras tá, já tá rastreando só... Vem, de corno. Vem, dois cornos, sem vergonha, pra cá, vem. Vem pra cá, que eu quero... Olá. Eu quero só fazer o que sabe o quê? Botar um carro de boi em vocês dois. E meter uma macaca. Dá um murro na tua cabeça assim, e tu tá com o pescoço. Filho de rapariga. Filho de rapariga da cara. E você quebrou o cano. Nossa. Ô, bicho, tu tava arrumando. Tu tava arrumando e quebrou. Arrumando um negócio da piscina agora e tu. Imagina se fosse um facão de sorteio. É, ele ia fazer isso. Ainda bem que o Charles não deixou. É você! Pode entregar esse com aquele corno, filho de rapariga de Gaeiro, que ele se esquece do meu nome. Aquele filho de rapariga. Vem aqui! Ou ele vem aqui pra nós lascar? Aquele filho de rapariga! Homem, tu toma! Safado é o pai dele! Safado é o pai dele! Você tome cuidado! Aquele amarelo empobando safado! Você tome cuidado, viu? Aquele amarelo safado! Ei! A eles vão vir aqui. Diga esse que vem, ele vai arrancar. Diga esse que vem. Diga esse que vem nessa porra. Diga esse que não promete não vem. Ele falou que vai arrancar seu bigode. Ele falou que vai arrancar seu. Já era. Alex, meu irmão. O nego agora ficou brabo. Galera, é o seguinte. Essa ameaça, na verdade, não existe ameaça. Ele é amigo combinado, meu. Certo. A gente tá se falando sempre. Essas fotos fui eu que tirei de Tiringa aqui, mandei para ele. Ele revelou e mandou de volta. Ou seja, não precisa se preocuparem, porque não é ameaça verídica, tá? Não precisa ficar com medo. É apenas uma brincadeira que a gente tá fazendo. Ele faz o vídeo de lá e manda para cá. Eu vou e falo pro Tiringa que mandaram para mim, mas na verdade é ele. Meu irmão, valeu, muito obrigado e vamos que vamos. Tainara, desculpa. E todo mundo sabe aí que é uma brincadeira, tá? Que não existe isso entre vocês não, valeu? Finaliza com essa imagem linda, maravilhosa. Olha lá os gansos, que coisa linda. Eita, lugar bonito. Olha. Tudo verdinho, animais, água. Acabou. Mano, imagina que da hora seria se algum dia esse cara fosse lá pessoalmente falar com o Tiringa, mano. Ia ser muito engraçado mesmo, ia dar B.O. Acho que eles nem vão levar o Charles não vai levar esse cara lá, porque o Tiringa já tá com muito ódio, pode acabar fazendo besteira, né? Mas seria muito engraçado um dia os dois se encontrarem, né, de verdade. Seria muito bom. E, mano, ri demais com esse vídeo, muito engraçado, gostei. Vamos pro próximo, o próximo é um vídeo mais curtos. E o nome é Charles desconfia que Tiringa é flex. Vamos ver como é que isso aqui tá. Ô, negão, lava a roupa aí, bichão. É, tô lavando. Por que tu sabe lavar isso? Eu? Hã? Poxa, o que é que eu não sei fazer na minha vida? Essa conversa que tu sabe lavar roupa, porra nenhuma, mano. Eu faço esse bicho aqui que nem toda mulher faz. Nem toda mulher faz? Nem todas elas fazem. Por que tu não arruma? Por que tu não arruma uma mulher pra fazer teu serviço, pra fazer ser companheira tua? Eu? Hã? Poxa, pra quê? Eu arranjo uma mulher pra fazer meu serviço? Sim. Então 99% eu contratar uma pra ela ficar fazendo meu serviço aqui. E pronto, eu fico isso. E ainda tem mais essa. Ela ainda vai me ligar. Se eu te ligo, você hoje quer almoçar o quê? Quer comer o quê? Numa boa. Aí eu arranjo uma porra de uma mulher pra estar aqui pra ficar comendo meu... pegado no meu pé. Ela é doida. É mesmo? Tá rindo por quê? Pagar ela, tem condição de pagar, né?
E ainda sai? Oxe, ainda sai transmissário, oxe, tu é doido, mano. Sai mais barato. Sai mais barato 99%. Nem fica comendo minha paciência, nem meu juízo. Ó, fico livre. Então era melhor contratar uma empregada. Uma empregada é melhor uma empregada. Ninguém esperto. E assim mesmo eu ainda não quero. É mesmo? Quero nada. Aqui que falei é eu mesmo, que aqui eu sei fazer meu serviço, hein? Faz tudo organizadinho, ó. Ô, Tiringa, mas deixa eu te fazer uma pergunta, é sério. Eu tô achando que... Sei não, tu não é fanta, não. Como é? Tu não é fanta, não. Eu tô achando que tu é flex. Eu tô achando que tu é flex. Flex, alto e gasolina. É ser o flex. Eu acho que tu é flex. Alto e gasolina, viu? Heteroflex. Vou encher o saco dele ali do outro lado agora. Ele vai continuar ainda, velho. O negão é flex, álcool e gasolina. Eu acho que tu é, eu acho que tu é, viu? Eu acho que tu é, viu, negão? Olha, só vai jogar no chão, velho. Ele perde a paciência. Eu acho que tu é. Eu acho que tu é. Chega, vai devagarinho. Olha lá. Olha lá. Ah, ele ia fingir. Ele ia fingir. Eu acho que esse negão é flex. É bravo, velho. Vai, ô padeirinho descuidado. Tu é padeiro descuidado, negão. Tu queima a rosca. Vai, tu é queimador de rosca, padeiro descuidado. Eu pareço, mas não sou. Faço que vou, mas não vou. E tu parece que tu é. Tu é que tu queima a rosca, ô. É tu. Nunca... Eita! Eita, velho! Caraca, meu Deus. Nossa, mano. Vai lavar tua roupinha, negão! Tu é fruta! Tu é fruta! Esse Charles... Mas pode provocar o bichinho. Acabou. Lembrando, gente, que homem pode lavar roupa sim, pode limpar a casa, não vai ferir a masculinidade de vocês, tá? Verdade. Não é só mulher que faz isso, vocês não precisam de mulher pra fazer isso, vocês podem fazer sozinhos. Somos é independentes. Isso. Só que não, né? É. E é isso, galera. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. E siga a gente nas redes sociais. Tchau. Fui. Com o meu tesouro lá tiver, eu faço clãs. Revido mais forte seu ataque com o meu fucanto. Sou o cara que dá as cartas, o inimigo que você tem medo. Só não te mato pra não alimentar meu pecado interior. O demônio.